entrevista sua outro dia. Lembrei da primeira novela, foram 8, né? 5 filmes e uma minissérie. Seu trabalho tá cada dia melhor. Legal. Também gosta de Clyde? Adoro. Tá diferente, né? Mudou pra melhor. Continuou com baixas calorias, mas tá muito mais gostoso. Tem novos sabores, você sente melhor o gosto da carne. Nossa, você tem essa memória boa pra tudo? Só porque eu acho gostoso. Hey, I'm a hey, yo.